Películas e acessórios, carregadores e fone. Películas e capas e acessórios.
Thank you.
aquele segurante. Ai, que linda a munição. Vou mostrar a loja antes, tem bastante oferta. O problema é que quarta-feira também fica ruim, mas quinta-feira já tem que trabalhar, porque tem um menino mesmo que está sendo doente. Thank you.
foram